Oi, gente, eu sou a Zaine Santos, sou mãe da Sara Emily, nós temos esse cantinho juntos, Zaine Santos barra Sara Emily. Nós postamos vlogs, rotina, organização, dicas, receitinhas. Vem aí conhecer a gente. Um grande beijo, será um prazer ter vocês junto com a gente no nosso cantinho. Obrigada, Lili Barreto, grande beijo. Olá, meus amores, bom dia, boa tarde, boa noite. Espero que estejam todo mundo bem e na santa paz de Deus. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Quero convidar você que é novo aqui do canal, tá gostando dos meus conteúdos, mas ainda não se inscreveu, pessoal. Vamos lá, me ajude aí. Estão esperando o quê? Se inscrever nesse botãozinho vermelho onde tem o nome inscreva-se. Do ladinho vai ter um sininho. Vocês vão ativar esse sininho na palavra todas, porque assim vocês vão receber todas as notificações de conteúdo que eu sempre estou postando aqui no canal. E do outro lado, não só você que acabou de se inscrever, mas os demais que já fazem parte aqui da família vão deixar, ó, um like aí, um maravilhoso like para estar se ajudando o canal a crescer, porque isso ajuda muito aqui o canal. E vão deixar também um comentário. Eu sei que tem muita gente que não gosta, né, gente, de deixar um comentário, mas deixa aí um gostei, um beijinho, um abraço, um bom dia, uma boa tarde, boa noite, enfim, deixa algo aí para mim, porque assim o YouTuber vai entender que vocês estão gostando e o engajamento, ó, tá bacana e vai recomendar aí o meu canal para mais pessoas. Pessoal, hoje é quinta-feira. O que é que eu pretendo hoje aqui? Limpar a geladeira e lavar o banheiro. Que o banheiro, gente, eu não acredito que eu deixei uma semana o meu banheiro sem lavar. Mas porque aconteceu algumas coisas e aí o ânimo aqui, gente, não tava pra nada. Eu tava fazendo, sabe, o essencial do essencial do essencial. E aí eu pedi a um pra lavar. Meu esposo não teve como, que ele me ajuda, né? Mas não teve como ele lavar. Que isso ela também foi uma semana atarefada aqui de atividades, não teve como. Então sobrou pra mim. E aí eu não tava disposta pra nada, gente. Mas hoje sim, eu preciso fazer isso. Então, eu vou tentar gravar para vocês. Espero que eu consiga fazer essas duas coisas que eu detesto fazer, que é lavar o banheiro e lavar a geladeira, gente. Mas eu vou tentar e eu quero mostrar para vocês aí, né, um pouquinho aí de como é que vai ser as minhas tarefas de hoje. Olha que menino que, gente, o café da manhã hoje de Benjamin. Já tá com horário já, né, Benjamin? O menino veio comer um cafezinho com leite, um biscoitinho. Ó, o que quis. Comer feijão, arroz e carne agora de manhã. Ele tá aqui tomando café. Bora, adianta. Mamãe vai ajudar. É, e um suquinho. Thank you.
Glória, gente, glória, glória, glória. Nossa, não me canso de agradecer a Deus. Louvado seja Deus que Deus nos concede, né, a oportunidade, independente que não é aquelas coisas assim. Às vezes nós que temos filho, né, os filhos desejam, ah, eu queria merendar tal coisa. Às vezes a gente não pode dar aquilo, mas eu louvo a Deus por cada dia que Deus nos concede assim a condição. De conseguirmos comprar algum tipo assim de alimento aqui para o lar, gente. Eu agradeço muito, porque tem muita gente aí que não tá conseguindo nem sequer um ovo, um pouquinho de farinha para fazer aquela farofinha, né? Comer, nem sequer comprar um flocão, né? Para fazer um cuscuzinho, mas que Deus possa estar assim estendendo a sua mão poderosa sobre cada lar, que ele possa estar assim entrando com providência, que não falte aí o alimento para ninguém. O rapaz acabou de entregar aqui que meu esposo mandou. Né, comprou e pediu para entregar aqui esse saquinho aqui de laranja, gente. Eu não sei quanto tem aqui. Deve ter umas 20 laranjas aqui, gente. Que o saco não é muito grande, não. Aí mandou entregar aqui. E aqui é tangerina. Alguns, né, conhecem como mexerica, ou se não, tangerina pocã. Fazia bastante tempo que eu tinha comprado. Não deu para comprar no dia que eu fiz as compras. Falar em compra, eu vou deixar linkado em um dos lados. O dia que eu fiz as compras aqui, gente, do mês, tá bom? De agora, de agosto. Vão lá conferir, viu? Vão lá conferir. Deixa um comentário. Diga que está caro ou se está mais barato onde você mora. Diga o que vocês acharam. Aí ele também pegou essas mangas aqui, quatro mangonas, enormes essas mangas. E aqui acho que é melão, é. Aqui é melão, gente. Eu vou agora pôr ali pra higienizar, pra guardar. A situação da minha geladeira tá assim, até que ela não tá tão suja. Eu costumo passar buchinha nela, lavar essas coisas aqui, né? A cada 2 meses. E a cada 15 dias eu passo um paninho. Só que já tem mais de 15 dias que nem um pano eu passo, ó. Porque ela não tá tão suja, né? Ela tá assim bem longe, gente. Parecendo que tá uns amarelados aí, ó. É porque essa geladeira já tem uns 12 anos, mas ela tá me servindo muito bem. Então, por enquanto, enquanto as condições não melhoram de eu estar comprando uma outra, ela tá. Vai me servir, tá? Não, vai me servir, continuar servindo aqui. Amanhã é sexta-feira, então amanhã é dia de meu esposo comprar verduras e frutas, né? Legumes, pra gente tá pondo carne também na geladeira, né? Então vou dar logo um grau nela hoje. Eu quero, gente, lavar isso aqui tudo, né? Porque hoje é dia de lavar, já tem uns mais de 2 meses que eu fiz isso. Só que começou a chover. Se não parar ali, eu acho que eu só vou passar um paninho nessas coisinhas aqui. Mas se parar, eu vou lavar sim. Porque quando eu lavo na época de chuva, gente, isso aqui eu gosto de lavar e secar bem sequinho, né? Em época de chuva não acaba não secando. Porque os panos nem entram aqui, ó, nessas coisinhas aqui pra secar. Então vou dar um geral ali nela. Ela já tem, gente, uns 12 anos. Então nessa situação aqui, ó. Mas tá me servindo muito bem. Vou dar uma passadinha aqui de escova também na borracha, que eu preciso até trocar essa borracha. Então vamos lá, né? Que eu já tô começando demais. Senão o tempo vai, né, correr aí. Já limpei essa parte aqui, já até coloquei aqui já essas coisinhas para não ficar fora, mas já tá toda limpinha, já tirei o excesso de sabão. Vocês viram aí que eu coloquei detergente neutro na com a buchinha, né, enxerguei na parte de cima. Agora aqui na parte de baixo, eu falei que eu não ia lavar, né, as prateleiras, mas já lavei, ó, tá aqui, ó. Tá vendo ali? Estão ali escorrendo. E aqui eu vou fazer uma misturinha num vasinho com bicarbonato e sabonete neutro, detergente, gente, neutro, e vou estar tá, assim passando aqui, tá? Eu não gosto de estar passando vinagre porque eu fico sentindo, não só eu, meu esposo, um cheirinho enjoado. Então eu opto mesmo com o bicarbonato e o detergente neutro ou de coco, que dá super bem aí, na minha higienização da geladeira.
vocês. Já limpei a geladeira. Tá assim, ó. Gente, tá assim, ó. Parecendo que tá em uma embaciada por conta do flash. E dos arranhãozinhos, tá, gente? Não é sujeira, não, ó. Porque a geladeira tá cheia de arranhãozinho. Tá vendo esses arranhãozinhos? Então, quando o flash reflete, fica parecendo que tá embaciada. Não. Limpei aqui tudo, ó. Por fora, ali em cima, com multiuso, tudo bonitinho. Olha a gatona da minha filha, ó. A foto da formatura do nono ano, né, gente? Não teve, mas teve a foto, né? Então tá aí a minha gatona. Aqui eu já tinha mostrado pra vocês, só não tinha mostrado como ficou, né? Coloquei as prateleirinhas. Amanhã, em nome de Jesus, entrenei as misturas. Aqui ficou assim. Marido já fez um favor maravilhoso. Foi descascar minhas laranjas aqui. Daqui a pouco eu vou tá lanchando, que já são quase 4 horas da tarde, gente. Então ficou assim, ó, toda limpinha, prontinha amanhã para ser abastecida, né? Louvado seja Deus. Muito obrigada, Senhor, por mais um dia aí vencido, que o que tinha para fazer hoje foi com muita luta eu consegui, né? Que era lavar a geladeira e limpar o banheiro aí, como eu mostrei para vocês. Pessoal, como é bom, né? Sentir assim o dever cumprido quando a gente traça metas para aquele dia e a gente consegue cumprir todas as metas. E minha meta da quinta-feira, né, de hoje, era lavar o banheiro e limpar, né, a geladeira, lavar a geladeira, higienizar por total. E eu consegui, graças a Deus, e ainda de quebra, ainda organizei a cozinha. Só não mostrei para vocês que eu pretendo fazer o vídeo de faxina nesse final de semana, né, que tá precisando dar uma faxininha na cozinha. E se eu for fazer, eu gravo e mostro para vocês também. Espero aí que vocês tenham gostado de acompanhar aí mais um vídeo aqui do canal. Que Deus continue assim abençoando o meu lar e o teu lar também. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!